Está focado? Tá. Foca. Também já chegou. Daí. Daí. Olá, mano. Olá, meu nome é Tiago Tavares, este é o meu backcheck. Começando aqui pela frente. Oh, meu, foda-se. Olá, meu nome é Tiago Tavares, este é o meu backcheck. Começando aqui pela frente, tenho os punhos da Odyssey Rock Rafer, com os barentes também da Odyssey, que são mesmo rijos para caraças. Aqui tenho um guiador da Fiend Team 8.65, botei dos lados, passar melhor nos bares. Aqui tenho o avanço da Shadow Chula, Capludo. Aqui em baixo tenho o fork da Mutante Corpo, Street, é recente. Aqui no pneu é um Cult de arte 240, um bocadinho de terra e tal, cuidado aí na terra. O ar é um proper, Magna Light, acho eu. Os raios, isto é uma mistura, isto deve ser levado ali da loja do Tony, da Shadow, uma coisa assim. O cubo é um Primo NFL 4. Os pegs são os Shadow, Solid, plástico. Da frente. Pronto, aqui no meio, enquadro a Mutante Corvo, 20.69, traseira curtinha, fixe, para brincar. Aqui o Slim é um Fiend Deadline, Garrett Reynolds. O seat post é um Mutante. Aqui os crencos são os Odyssey Tone Bolt. Já tenho pai há 5 anos, está mesmo a durar para caraças. Os pedais são os JJ Palmer da Primo. Os bebês são Colony, aqui com uma tampinha da Odyssey para ficar mais bonito. Aqui atrás também tenho um pneu Cult de arte 240. O aro Consigna uma 777. Os raios também é uma mistura, vários. Os pegs também são Shadow, Solid, plástico. A proteção é uma Shadow, também eu tenho há 5 anos. Nem era minha, era comprei a segunda mão. Está aqui no lado aqui tenho a cremalheira da Mutante com proteção de corrente, vai sair agora para o final de março. Aqui tenho a corrente da Cult, também nunca me partiu, isto aguenta mesmo bem. E aqui a proteção atrás, external drive da Mutante, que o Ninhos reforçou agora há pouco tempo, vai sair também no final de março. De acabar, quero agradecer à crew da Sprox, Icon Mike Store e a SoSwex pelo apoio. E é isso. Obrigado a todos.